Pessoal, vai ser dividido em partes, tá? Ali foi a primeira parte. A segunda é isso mesmo, ó. Como se estivesse no local aqui, né? Você vai apertar aqui, ó. Essa parte aqui de dentro aqui, ó. Essa orelhinha bem aqui, ó. Nesse parafuso tá por dentro bem aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vai tirar a trava. Cadê? Vou jogar pra baixo, tá vendo? Puxa pra trás. Esse negócio de filmar sozinho é complicado, ó, pessoal. É muito chato isso, entendeu? Mas é pra soltar, ó. Eu vou tentar montar de novo, porque tá solto. Mas eu vou tirar e vou botar nova mesmo. Entendeu? Como se fosse apertando aqui, pessoal, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Que eu fiz aqui com a vermelha aqui, ó. Saiu assim. Ah, pessoal, e pra tirar o botão aqui, ó, pode usar uma chave fenda e jogar pra cima. Só que esse aqui tá bom, esse aqui tá ruim, ó. Você pega aqui, ó, pra tirar da trava, tá vendo aqui, ó? Entendeu? Uma trava aqui, ó. Esse negócio de fazer com a mão só, ninguém merece. Mas a gente vai embora lá. A do outro lado lá não destravei, vou ter que destravar pra ir. De novo, vou ter que enfiar a chave aqui por trás, com a mão só e puxar pra cima, porque não vai, ó. Ei, meu pai. Só descobri, quando o botão perde a função, ó, aqui as travas, essas duas aqui quebrou, ó. Entendeu? Aí vocês vão seguir a saga de hoje. Vou tentar resolver esse aqui. O barulho que todo mundo reclama da máquina do vidro, beleza? Tranquilo? Hoje estou disposto a resolver isso. Beleza, pessoal? Vamos lá. Será que tá boa? Eu vou montar bem aqui e vou fazer um teste. Pessoal, fiz o teste. Não tava com defeito. Custou R$70, foi R$80 essa peça bem aqui. 60 e 70 foi. Entendeu? Resumos. Era só tirar e colar aqui de novo, ó. Mas como eu tô com uma peça nova comprada, o que eu vou fazer? Vou botar nova, vou guardar essa aqui, depois comprar cola e colar, porque ela tá funcionando. Acabei de fazer um teste, ó. Olha aí, escutou? Olha, vai descer agora, ó. Viu? E agora que eu vou no meio aqui descobrir onde é que tá o barulho dessa porta, que todo mundo reclama do Gol. Do Voyage, batendo de vidro, entendeu? Era pra mim ter ido lá na Malu dele, pessoal, pra comprar o produto pra lavar isso aqui, ó, tá vendo? Entendeu? E agora eu quero fazer assim. Pessoal, descobri. Ó, uma dica aí rapidinho. Descobri o barulho do Voyage. Todo mundo que reclama que quando tá fechado aqui não faz. O meu no caso. Quando tá fechado aqui não faz. E quando tá abaixado não faz. Certo? Só quando ele fica meio vidro assim, ó. Ele não tá aberto totalmente, fechado totalmente. Ele faz o barulho. Aí o que você faz aqui, pessoal? Ó, simples. Eu fiquei dando murro, ó. Esse vendo aqui, ó. Eu segurei o vidro e o barulho continuou fazendo. Ó, de onde é que tá vindo o barulho, ó? Tá vibrando isso aqui, ó. Isso aqui, certo? Tá pegando a lata. Eu vi um vídeo que o camarada pegou um parafuso, pessoal, que ele tem tipo uma autobrocante. Ele furou na lata. Não vou fazer isso, entende? Primeiro lugar. Primeiro porque tem a rebite, tá? Agora eu vou tentar descobrir uma maneira, porque o rapaz quando montou isso aqui, pessoal, ele deixou folgado, ó. Na verdade, agora que eu tô vendo. Esse carro é meio que, na verdade, um defeito colocado, ó. Porque ficou um espaço aqui em cima. Teria que apertar mais isso aqui, né? Ó, aqui ficou pra trás, ó. Tá vendo? Dá pra encostar bem. E outro, cara até botou um parafuso. Eu tenho certeza que não era parafuso aqui, não. Entendeu? É só esse barulho todinho, pessoal. Então, quem tem Voyage, Gol, G6 aí, ó. Aquele barulhozinho, ó. Na porta. Eu tô sozinho aqui na gente, mas eu segurei o vidro e não fez. Viu? Às vezes você mexe no vidro, ó. É só aqui, ó. Exemplo disso pra vocês verem, pra dizer que eu não tô errado. Cadê que eu achava que eu tava falando aqui agora, hein? Meu pai, parei que eu vivo assim, pessoal. Então eu descobri onde é que era o defeito desse negócio. É, pessoal. Deixa eu pegar outro aqui. Pra vocês verem como é aqui, ó. Bem aqui, ó. Vou ter que dar um jeito de apertar. Ó, só que problema aqui. Opa, caiu. Bora lá. A cadê a chave? Tá falando agora. Aqui ele não apertou bem, viu? Mas ó, ele tá saindo. Se você apertar bem esse aqui, ó, ele vai cair de novo. Pera aí. É bem aqui, pessoal. Ó, não tá 100%, mas ó. Ó. Ó, vai folgando lá, ó. Se eu tiro a mesma batidinha, ó.
Então é essa máquina que duvido mesmo, folgado, ó. Aí, ó. Pessoal, matei a charada. Esse lado esquerdo não vai fazer mais barulho, beleza? Agora eu vou pensar de uma forma, como é que eu vou fazer pra colocar ele de novo bonitinho, tá bom? Posso bater com o martelo pra apertar mais. Lá, apertar aqui, entendeu? Vou ver o que eu vou fazer aí. Beleza, meu povo? Pessoal, ó. Eu ia fazer um outro vídeo mostrando como é que se tira, tá? Poderia trocar o rebite? Poderia, certo? Mas, ó. Eu só peguei uma... Não é pra ter com martelo não, pessoal. Isso aqui pra quem é raiz, tá? Ó. Não é pra fazer isso não. Eu peguei uma chave. Quiser botar um pano aqui na porta, só que como vocês veem o carro já é, né? Daquele jeito, bota aqui, ó. Aí você bate aqui, ó. Pressionou, ó. Só aqui, ó. E aqui embaixo eu tirei o parafuso, vou colocar um outro rebite. Só que é o seguinte, eu tô caçando um rebite que cabe certinho. O segredo do rebite sempre tem que entrar justo, tá? Não muito justo. Mas tem que entrar justo, eu tô caçando lá, beleza? Mas mesmo assim, ó. O que tá vibrando aqui embaixo, ó. Quando eu rebitar, tchau. Poderia botar esse aqui? Poderia. Mas eu acho que vou ver se eu não acho ele um maiorzinho, beleza, pessoal? Mais gordinho. Eu já vou botar, o título do vídeo lá vai ser como tirar o forro da porta. Esse aqui é como tirar o barulho dentro da porta. Lembrando, eu tô falando de Voyage e tal, VW, né? Entende? Entendeu? Pode ser pelo vidro? Pode, mas o que deu barulho foi na minha máquina. Beleza, pessoal? Eu vi o vídeo do cara furando na lata. Pensando que era só fazer o reforço aqui, né? Se trocar o rebite aqui. Ó, e o segredo, pessoal. Nunca deixei esse espaço aqui não. Deixa eu ver se eu mostrar pra vocês aqui, ó. Vem aquele espaço lá, ó. Eu vou jogar pra lá, ó. Isso aqui tá segurando, tá? Vou tirar o rebite, vou jogar pra lá. Como ele é fininho, ele deixou correr pra trás, entende? Entendeu? Vou jogar pra lá, beleza? Tá bom, meu povo? É isso. Valeu, falou. Vou finalizar aqui esse vídeo, porque já deu, já mostrei como abre, né? Como troca lá o negócio, o interruptor. Que eu abri pra trocar esse aqui, ó. Um botãozinho. Um conjunto, beleza? Valeu, falou, fui.